Olá, meus amores, a paz do Senhor a todos, tá, gente? Estou aqui hoje para mais um vídeo no canal e vai ser mais um vídeo de mini comprinhas, tá bom, amores? Espero que vocês gostem e vamos pro vídeo. Amores, essas comprinhas aqui custou R$ 69,67, tá bom? O total dessas comprinhas. Então, eu vou começar por aqui, tá, gente? Eu comprei aqui essa bandejinha, é o fígado bovino congelado, tá? O quilo aqui tá custando R$ 7,99. Esse pedaço aqui deu R$ 4,81, tá? Comprei também aqui essa bandeja, peito de frango, tá, gente? Mauricéia. O quilo tá custando R$ 8,99. Então, essa bandeja aqui é de 1 quilo. R$ 8,99 o quilo do peito de frango Mauricéia, tá? Vindo pra aqui, eu comprei 1 quilo de arroz branco, tá, gente? Esse aqui da Biju. Tá custando R$ 2,25. Comprei também aqui esse flocão coringa aqui, tá R$ 1,25, o pacote do flocão coringa. Comprei também 1 quilo de feijão que caldo, tá R$ 3,99 aqui o feijão que caldo, tá? Aí vindo pra aqui, amores, comprei também 2 pacotinhos de leite camponesa, o instantâneo de 200 gramas, R$ 3,99 cada um. Comprei 2. Comprei também só esse daqui mesmo do pequenininho, 120 gramas, aqui desses... Nescau cereal, comprei só um pacotinho do pequeno, R$ 3,99 também. Comprei também esse pacotinho aqui de Sazon, tá, gente, no sabor de carne, tá R$ 3,25. Comprei esse óleo aqui, R$ 3,99, o óleo soia. Comprei também 2 sardinhas coqueiro, molho de tomate, tá R$ 2,25. Não tinha do Bob Esponja, apesar que eu sempre compro Chamito ou Bob Esponja, né? Ou tá Nestlé ou então o Bob Esponja mesmo, mas só que não tinha. Eu comprei esse daqui e tá 75 centavos a unidade e a embalagem vem com 6, tá bom? Comprei também aqui esse tablete de todinho, gente, tá bem caro aqui o todinho, teve um aumento. Mas não tinha do camponesa, que eu sempre compro, que sempre tá mais em conta. Então, eu trouxe todinho mesmo, tá? Então, aqui tá custando R$ 1,79 a unidade. Então, eu só comprei 3 todinhos mesmo, tá? Embalagem com 3 unidades. Comprei aqui também 2 pimentões e 3 cebolas só, tá, gente? Eu não lembro de quanto tava o quilo, que eu não olhei lá o preço, tá bom? E vindo pra aqui, eu comprei somente um bolinho aqui com recheio de morango, que tá 69 centavos. Esse biscoitinho aqui com recheio de goiaba, ele tá custando 70 centavos. E comprei também aqui esse aqui da Marilão, Pit Stop recheado, é o misto quente, R$ 2,39. E por último do vídeo de hoje, gente, comprei também essa bolacha Pilar Creme Crack aqui, que é muito gostosa, tá? É a Pilar Premium, então ela tá custando R$ 2,25, tá bom, amores? Então, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.